Oi, vem aqui. Eu posso ir embora? Não? Ele falou que não. Ah, então vamos ver se eu não vou conseguir ir embora daqui. Ah, aquele dali é o segurança aqui da escola. E eu perguntei se eu poderia ir embora. E ele falou que não. Ha, mas vamos ver se eu não vou conseguir ir embora daqui. Eu já até sei o lugar que eu tenho que ir para conseguir ir embora dessa escola, ó. Mas o segurança não vai conseguir me encontrar. E se ele me encontrar do mesmo jeito, eu vou conseguir sair daqui. Calma, não tá funcionando aqui. Ah, funcionou, beleza. Calma, quase que eu caí, não posso cair aqui, ó. Porque o meu objetivo é escapar daqui sem que o segurança. Ele vai me ver, mas sem que ele consiga me encontrar. Que é isso? Um botão. Ah, olha isso. Essa pessoa tá voando. Como é que essa pessoa tá voando? Eu não sei, mas ele tá voando ali, hein? Isso daqui vai funcionar sozinho? Vai. Tudo certo. Olha isso. Aí eu venho aqui, ó. Beleza. Aqui. Pronto. Tudo certo. E galera, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação antes de eu conseguir ir ali, tá bom, ó? Valendo, vamos ver quem vai conseguir, beleza? Pronto. Ah, não consegui. Que isso? Calma, consegui. Já estou aqui, vocês viram? Eu vi algum lugar diferente ali, hein? Será que eu já estou conseguindo escapar aqui? Ah, tem uma escada. Será que o lugar certo é aqui na escada? Ah, isso daqui não é uma escada, não. Que isso? Eu pensei que era uma escada, que eu vi aquele mocinho subindo ali, mas não é escada, não. Ha! Pensei que era uma escada, hein? Deixa eu descer aqui, vamos. O segurança está bem ali. Ué, eu tô no mesmo lugar. É sério. Calma. Eu preciso encontrar uma chave. Ele ainda não me viu, mas ele vai me ver agora. Tchau. Calma. Ele tá me vendo. Preciso encontrar. Ó, já encontrei a chave. Beleza. Eu vou conseguir coletar essa chave e sair correndo? Não, calma. Preciso coletar a chave. Não. Mas eu tava com a chave. Ah, não acredito. Calma. Deixa eu ver um outro jeito. Vem. Beleza. Ué, de novo, ele é muito rápido esse segurança aqui, hein? Nenhuma pessoa tá conseguindo escapar daqui, é sério? Tchau. Agora eu vou conseguir. Eu vou conseguir, vou mesmo, hein? Olha, eu vou pegar a chave, calma. Aqui, pronto. Agora deixa eu ir embora, eu vou conseguir escapar aqui. Tô com a chave gigante por um acaso, é uma chave gigante até porque tem um cadeado gigante aqui, né? Nossa, ele tá vindo aqui ainda. É para onde eu tenho que ir? Calma. Não, não é por aqui. Não, não é. Ah, eu acho que era para mim se esconder, será? Eu não vou ter que pegar a chave de novo não, né? Aquela porta tá aberta. Sai daqui, ele é mais rápido do que eu. Nossa, que isso? Será que ele é mais rápido? Não, eu sou mais rápido, beleza. Eu tenho que ir ali, ó. Calma. Acho que eu tenho aqui no banheiro. Eu acho que eu tenho que ir aqui no banheiro. É isso mesmo. Pronto. Agora. Ué. Ah, beleza. Tem uma pá e tem uma passagem secreta. E eu vi uma pessoa aqui, hein? Ah, beleza. Estamos agora em uma caverna. É sério isso? Eu tô indo pelo lugar certo? Tenho quase certeza que não. Deixa eu ver. O que que eu tenho que fazer? Ah, não, é por aqui mesmo. Aquela pessoa foi ali e não deu muito certo. Calma. Pronto! Mas eu tenho que abrir isso daqui, então. Talvez eu não tenha ido pelo lugar certo. Tenho que encontrar alguma chave ou algum botão. Ali, ó. Calma. Aqui. Sabia que não ia ser tão fácil conseguir escapar daqui. Ué, como é que essa pessoa conseguiu vir por aqui tão rápido? Olha, conseguimos abrir a porta. Na verdade, vamos dizer que aquilo dali é uma passagem secreta, né? Agora vamos continuar aqui. Que é isso? Nossa, isso daqui não vai subir não, né? Acho que não. Pronto, consegui. Nossa, que isso? Sai daqui, não! Ele tá vindo aqui em cima? Não, ele não consegue subir aqui, né? Calma, pra onde eu tenho que ir? Tem uma porta ali, mas pra que que eu tô subindo aqui então? Lugar errado. Tchau. Nossa! Essa não. Preciso escapar novamente. Vem aqui. Eu sou mais rápido, eu acho. Vamos conseguir. Corre, corre, corre. Nossa, tem uma bola gigante ali de lava. Não, não. Calma.
Eu não sei se eu tenho que subir ou tenho que descer. Eu tenho que subir aqui, ó, pra esse lado. Bora, vou me esconder. Rápido, novamente. Nossa, será que vai dar tempo de conseguir ir pra aquela sala? Vamos ver. Velocidade máxima, conseguimos. É por aqui mesmo que eu tenho que ir. Vai dar tudo certo, eu tenho certeza. Qual lado eu tenho que ir? Será que por aqui? Não sei, deixa eu ver o que que tem ali. Eu acho que tudo aqui eu vou ir pelo mesmo caminho, entendeu? Vai dar no mesmo lugar. Então vamos vir por aqui, eu acho. É, sinceramente eu não sei se dá tudo no mesmo caminho, mas vamos tentar. Calma. Parece que é lugares diferentes. Calma. É, eu acho que tudo no mesmo lugar. Deixa eu ver aqui. É, vai para o mesmo lugar. Eu falei. É, eu falei e fui pro outro lado. Não sei por que eu fiz isso, né? Tudo bem. Ah, é por aqui realmente. Vamos. Uma sala de aula? E eu pensando que eu tava quase indo pra minha casa. Parece que não vai ser tão fácil, né? Tem que ir por ali, ó. Será que eu vou ganhar mais velocidade? Nossa, eu acho que é isso mesmo. Deixa eu ver. Aqui, vamos ver minha velocidade. Nossa. Não mudou nada. Ah, mudou! Tô com mais velocidade. Vamos! Super pulo! Beleza. Eu dei dois pulos ali. Caí pro chão. Onde eu tenho que ir? Aqui novamente. Super pulo! Novamente! E de novo! Vai! Mais uma vez! Não! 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 Isso é tão difícil porque nenhuma pessoa conseguiu passar aqui ainda. Vamos, super pulo! Mais uma vez! De novo! Agora vai! Eu tô conseguindo completar isso daqui de um jeito muito diferente. Não! Quase que eu caí! Isso daqui não pode acontecer. Calma, isso daqui é difícil, hein? Se eu cair, eu não quero nem pensar nisso, porque vai voltar tudo desde o começo aqui, se eu acabar caindo. Eu vou ter que fazer tudo de novo isso daqui. Pronto. Nossa, calma. Vamos ver. Se eu vou conseguir. Tem que descer aqui. Depois aqui. Aqui. E agora aqui tem um botão que não funciona. Quer dizer, eu acho que ele funciona, mas não é pra mim apertar aquele botão, eu acho. Vamos. Deixa eu ver. Ah, uma porta. Nossa. Calma. É o quê? Ah, é pra mim andar até o outro lado. Beleza. Isso daqui vai ser muito difícil para mim. Ou talvez não, vamos ver. Calma. Tá de brincadeira comigo, né? Eu tenho que andar, esperar. Tá vendo? Ó, senão não funciona. É isso mesmo, eu tenho que esperar. Se eu tentar ir rápido, não vai dar certo. Vamos. Calma. Tô falando, tem que ser desse jeito mesmo. Mais uma vez. Nossa, eu tô bem longe ainda, né? Calma. É que eu não sei quanto tempo eu tenho para conseguir andar até o mais rápido, para depois eu ficar aqui esperando, né? Eu acho que agora eu consigo completar. Calma, calma, vamos. Corre, corre, vai dar tempo. Beleza, quase que eu não consigo. Nossa. Olha, tem um botão. Não funciona, tem esse cartão que é uma chave e tem o botão. Calma. Tem uma escada. Eu tenho que pegar a escada. É, vamos ver para onde eu tenho que colocar. Ué, tem uma pessoa subindo a escada aqui. Beleza. Coloco a escada. Agora eu subo aqui e coloco aqui o cartão. Nossa, olha isso. Tudo certo, tudo certo. Vamos. Será que eu tô perto de conseguir? Ah, beleza. O que que essa pessoa fez? Ah! Eu fiz a mesma coisa. Consegui passar isso daqui, foi bem difícil, eu não sei, é difícil aquilo dali, mas consegui passar, demorei um pouquinho. Mas agora vamos ver, ó. Ah, esse daqui eu já vi, ó. Tem alguns mapas diferentes aqui que eu tenho que fazer a mesma coisa. Deixa eu apertar o botão. Ah, ué! Beleza, quando eu aperto o botão, some tudo. O que que tá acontecendo? Calma, aqui. Não, quase que eu caí. Vamos. Agora. Eu tenho que vir aqui. Falta mais um.
É mais um que falta? Aqui, ó, tem mais aqui, eu consigo? Não. Tem que ser aqui mesmo. Deixa eu ver, bem rápido, vamos. Calma. Vai dar tudo certo. Aqui eu acho. Nossa! Beleza. Eu vou sair voando. Não, aí foi brincadeira. Isso daí foi brincadeira demais. O que que aconteceu? Isso daqui tá começando a ficar um pouquinho difícil. Deixa eu coletar aqui. Ah, eu consigo coletar e colocar novamente. Aqui. Tudo certo, quase que eu caí de novo. Tem esse daqui que tá voando, não sei porquê. Nossa! Por que que tá meio diferente? Ué? Tô tentando colocar de um jeito certo, mas não vai. Talvez assim. Não. Ali. Eu consigo subir? Não, ele tá se mexendo sozinho. Nossa, aquela pessoa tá voando. O que que tá acontecendo? Parece que tá meio diferente isso daqui, hein? Não. Olha isso. E é que quando tá voando, eu não consigo subir. Eu sei lá o que eu fiz aqui, funcionou. Agora isso daqui é tudo muito difícil. Tem uma caixa. E agora? Tem um botão. Não, calma. Tenho que colocar a caixa. Ah, tem um lugar pra me subir aqui. Beleza. Agora que eu fui ver. E agora eu acho que eu tô quase conseguindo escapar. Será que o segurança vai aparecer aqui novamente? Eu acho que não, hein? Pronto. Consegui. Deixa eu ver. Ah, nossa. Calma. Pra onde eu tenho que ir? Ah, preciso da cadeira? Acho que não, hein? Ah, eu tenho que encontrar aonde eu tenho que ir. Vamos ver. Eu acho que é aqui. Pronto. Uma sala secreta. Não. Calma, deixa eu vir por aqui. Ele tá me vendo. Ele não tava dormindo ali agorinha há pouco. Mas o que que aconteceu, hein? Não é por aqui. Ah, encontrei a chave. Eu nem sabia disso daqui, mas encontrei a chave. E eu vi que tem uma porta. Vamos que tem mais uma sala aqui, eu acho. Eu pensei que eu já tava conseguindo escapar, mas parece que não, hein? Isso daqui vai me dar velocidade. Nossa, tô voando. Beleza. Que isso? Eu tô realmente voando. Tudo bem? Pronto, beleza. Eu não sei o que, que aconteceu ali não, hein? Será que realmente era pra mim sair voando? Talvez. E agora eu vou conseguir escapar. Eu só preciso saber pra onde eu tenho que ir, mas é por aqui mesmo, hein? Nossa! Eu já sei o que que vai acontecer, olha isso. Ele tá gigante. Na verdade, é, realmente ele tá gigante ali. E o que que eu tenho que fazer? Ah, eu tenho isso daqui. Sai daqui! Não! Sai daqui! Eu vou conseguir escapar daqui, você vai ver. Não, não vem pra perto de mim, não. Calma, não vem pra perto. Tchau. Não! Quase. Depois daqui eu tenho certeza que eu consigo ir embora. Pra minha casa. Tchau. Não. Nossa. É bem difícil isso daqui, hein. Nossa. Eu não sei como é que não tá me acertando. Calma. Calma. Sai, sai daqui. Eu tô com um lançador mega super forte. Nossa, agora me acertou. Eu tenho que começar a andar desse jeito aqui, ó. Ou talvez não. Será que realmente eu tenho que sair pulando? Eu só estou conseguindo acertar isso daqui mesmo de alguma forma, que eu não faço a mínima ideia. Deixa eu ir embora. Por favor, eu não fiz nada. Eu só quero ir embora pra minha casa. Consegui! Nossa, conseguimos. Conseguimos não? Calma. É, agora conseguimos. E ele está aqui, mas agora ele está bem de boas. É, tudo bem. Ah! Beleza, olha o que que aconteceu agora. Haha, tudo bem. Mas conseguimos completar.